senhores telespectadores, o nosso passeio de hoje é até aqui, a esta linda cidade de Tomar. Não é uma cidade muito antiga, sabemos exatamente quando foi fundada. Foi no ano de 1160. Sabemos exatamente quem a fundou. Foi o cavaleiro templário Gualdim Paes. Tem lá uma estátua, que eu não sei se é de fiel, porque não está, com o traje templário. Os templários vestiam uma grande túnica branca até aos pés, com uma cruz vermelha a toda a largura. Esta cidade ficou ligada para sempre à história dos templários. Os templários são uma ordem militar nascida na Terra Santa, em Jerusalém, no ano de 1118. O nascimento é humilde, até muito humilde. O que se passava é isto. Depois de Jerusalém ser reconquistada pela primeira cruzada, passaram a ir muitos peregrinos cristãos até Jerusalém. Desembarca-se num porto do litoral e depois há um caminho a pé de cerca de 50 quilómetros, muito áspero, e durante esse caminho os peregrinos eram assaltados, roubados por aquela gente e havia muitas vítimas. E é nessa altura que um pequeno grupo de cavaleiros franceses era um grupinho para proteger esses peregrinos. Quando vinham peregrinos, esse grupo de cavaleiros ia à cidade portuária e depois escoltava-os até Jerusalém. A casa que eles tinham era um edifício junto do antigo templo. Por isso lhe deram o nome de Templários. Não tem nada a ver com o templo, mas ficaram os Templários. Passaram os anos, a ordem tornou-se cada vez mais numerosa, cada vez um maior número de cavaleiros, cada vez maior número de missões, combates. Agora tornam-se soldados na defesa contra os turcos. Eles têm um papel importante e começam também, isto é importante, a enriquecer. Enriquecer porquê? Porque eles fazem de correio dos valores entre a Europa e a Terra Santa. Quem queria enviar uma quantia ou receber uma quantia ou fazer um negócio precisava de mandar o dinheiro. Calculam que nessa altura era muito difícil, claro, mas os templários encarregavam-se de eles nos seus navios e com toda a segurança, levando um juro, levar os valores para a Terra Santa e trazer os valores à Terra Santa. Com isso e com o correio, eles enriquecem rapidamente. Enriquecem e, a certa altura, quando chegam ao século XIV, já não são uma ordem de soldados, são mais uma ordem de banqueiros. Banqueiros riquíssimos. Em toda a Europa têm terras importantes, castelos, cidades, e emprestam dinheiro ao rei. Ora, o problema foi esse. O rei Filipe o Belo estava com grandes dívidas aos templários, não sabia como é que os havia de pagar, e a maneira mais simples de resolver o problema era matar os templários. Pronto. Matava os templários, acabava a dívida. E assim foi. Todos os templários em França foram presos, acusados de crimes horrorosos, de heresias, de blasfémias, de infâmias, de atos contra a moral e contra a castidade, escarrar todos os dias no crucifixo. Uma série de acusações disparatadas, mas horríveis. Bom, e eles ou confessavam, e se confessavam, lá se safavam, ou
negavam. Quem negava ia para a fogueira, era morto. Mataram assim quase todos os templários, porque eles não iam confessar essas coisas horríveis, e acabou a ordem dos templários em França por uma bula papal. A ordem dos templários chegou depressa a Portugal e o Papa protegeu muito os templários portugueses. Porquê? É simples. Os templários eram para lutarem contra os inimigos da fé no Oriente. Mas em Portugal também tínhamos essa guerra. Eram as cruzadas do Ocidente. Andávamos em luta constante com o poder dos mouros. Portanto, também eram necessários cavaleiros cruzados. Por isso, a Condessa Dona Teresa, mãe do Dom Afonso Henriques, deu aos templários o lugar da Fonte Arcada e logo no ano seguinte deu-lhes o castelo de Soure, com o domínio de toda aquela região e a obrigação de a defender dos ataques dos mouros. Nessa altura, Soure estava na fronteira. É assim que começam os templários em Portugal. O primeiro grão-mestre, Dom Pedro Arnaldo, morreu a combater diante dos muros de Alcácer do Sal, porque os meus tempos somente de violência. E é então que o Papa designa grão-mestre da ordem o Gualdim Paes. Este Gualdim era um cavaleiro que tinha dado grandes provas na Terra Santa, tinha estado em muitos combates, em muitos cercos, em muitas lutas. Era um homem vinha já curtido de guerra e chega a Portugal e é feito grão-mestre e tem uma atividade extraordinária. Ele, além de fundar Tomar, fundou numerosos castelos em toda a região que podia colidir ou confrontar-se com os mouros. Ele fez castelos, pôs guarnições, enfim, e assegurou a defesa do território português. A bula também chegou a Portugal no tempo do rei Dom Dinis, mandando acabar com os templários. O rei Dom Dinis cumpriu, acabou com os templários, que tinham a sua sede em Tomar, neste grande castelo que agora se vê, imenso, é obra de Gualdim Paes. O rei acaba com a ordem, mas a ideia era que os bens da ordem, que eram muitos, passassem todos para a coroa. Dom Dinis honestamente fez diligências jurídicas que duraram 10 anos, foi uma coisa difícil. Durante 10 anos, com réplicas e tréplicas, e argumentos e contra-argumentos, ele conseguiu do Papa autorização para transformar a Ordem dos Templários numa Ordem nova, a Ordem de Cristo. Mas essa ordem tinha todos os castelos, todos os bens templários, tinha todo o pessoal, tinha todos os cargos, era igual. Eram os templários com outro nome. Mudou a sede, é curioso, a sede que era em Tomar, o Dom Dinis, mudou-a para Castro Marim, no Algarve. Como sabem, Castro Marim fica junto do mar e, portanto, era muito melhor, mais rápido, para dar caça aos corsários. As galés punham-se no mar em poucos momentos e assim fazia a guerra naval. Além disso, Castro Marim ficava muito perto da Terra dos Mouros. Para a luta pelo cristianismo contra o Islão, era um sítio ideal. Bom, a ordem esteve lá 37 anos. Mas os monges não gostavam de estar ali, de longe, longe. Castro Marim, lá na ponta de Portugal. E 37 anos depois, o reinado de Dom Afonso IV, conseguem ser mudados outra vez para Tomar. E Tomar foi a sede da ordem até à sua extinção.
Um dos mais notáveis euromestres da ordem foi o infante Dom Henrique, o navegador. Ele foi eleito administrador apostólico da ordem em 1418. Fez muitas obras, fez o passo onde residia, o passo residencial, fez o claustro da lavagem, fez a planta da cidade em linhas retas, fez uma obra enorme que significa, que esteve muitos anos, claro, pode-se calcular que ele foi para ali quando foi eleito grão-mestre da ordem e que esteve até à tragédia de Tânger. Como sabem, ele foi a Tânger com o exército que foi destroçado, deixou lá o irmão infante Dom Fernando com a garantia de que o irmão era para entregar em troca da cidade de Ceuta, mas depois voltou para Portugal, esqueceu-se disso e foi contra a entrega de Ceuta. E o resultado foi que o infante Dom Fernando, o infante santo, morreu depois de 6 anos de um cativeiro doloroso. As culpas disto eram atribuídas ao infante Dom Henrique, que de facto foi o comandante da expedição e que demorou muito tempo. Quando ele chegou, este ataque só se podia fazer de surpresa, pois ele foi a pé desde Ceuta até lá durante mais de um mês, e quando lá chegou já lá havia dezenas de milhares de guerreiros árabes que o cercaram a ele, e ele, para conseguir salvar o que restava do exército, teve que fazer esse acordo com os mouros: deixem vir embora, eu deixo cá o meu irmão Fernando. Mas depois o infante morreu sem voltar a Portugal. É claro que tudo isto eram acusações. E o infante Dom Henrique desaparece completamente da corte de Lisboa e vai viver para o Algarve. Não voltou a sair do Algarve. Construiu uma povoação chamada a Vila do Infante. Essa vila era para dar apoio aos navios que vinham do Mediterrâneo para entrar no Atlântico. Bom, mas como sabem, no Atlântico há permanentemente uma nortada, um vento que sopra de norte para sul. E, portanto, era muito difícil os navios esperarem a altura própria para navegarem no Atlântico no sentido do sul-norte. E esperava às vezes semanas e semanas e não tinham apoio nenhum. A grande importância do infante Dom Henrique na Ordem de Cristo, ele agora é a Ordem de Cristo, claro, é a de que altera o papel fundamental que a Ordem tinha até aí, que era uma luta contra os corsários, era um contracurso. Os navios saíam daqui, entravam no Mediterrâneo em luta com os corsários berberes, e o infante Dom Henrique acaba com isso e dá ordem aos navios para, em vez de entrarem no Mediterrâneo, Estreito de Gibraltar, prosseguirem ao longo da costa africana para descobrir terras novas. Bom, é por isso que os navios do infante Dom Henrique descobrem a Ilha da Madeira, as Ilhas dos Açores, São Tomé, Cabo Verde, o Golfo da Guiné, enfim, toda essa região entra em Portugal. Por isso, ele depois dedicou o resto da sua vida, até 1460, às navegações. Não fez praticamente mais nada. Morreu lá em 60 e foi sepultado em Lagos, onde esteve até se consumir. E depois os restos foram trasladados para o Mosteiro da Batalha, para o Panteão de Família, onde hoje repousam. Entretanto, em Tomar, o convento e a igreja foram sempre crescendo, com obras novas.
sobretudo do Infantão Henrique e do Rei Dom Manuel. Imensas obras. E depois, com Dom João III, faz o claustro de Dom João III, que é uma das obras-primas do Renascimento em Portugal. Vale a pena prestar-lhe atenção, porque realmente é de um equilíbrio e de uma beleza extraordinária. Uma curiosidade para a qual se não tem prestado atenção é esta. Tomar tinha um prelado, quer dizer, um religioso com categoria de bispo. Um bispo que era quem governava a ordem. Esse bispo, no século XVI, era primo direito de Luís Vaz de Camões, o poeta. É surpreendente que não há referência nenhuma dos Lusíadas, nem ao prelado Tomar, nem a Tomar, nem à Ordem de Cristo. Porque, como sabem, Camões foi preso e torturado na Ordem de Cristo, sob a acusação de um crime que não sei se tinha cometido ou não, mas ficou depois com aquela ideia contra. Não faz referência nenhuma a uma ordem que foi tão importante na fundação de Portugal. Provavelmente o prelado não prestou ajuda nenhuma nessa terrível aflição que foi o início da vida de Camões. Aqui em Tomar ainda há recordações dos tempos antigos. A rainha Santa Isabel instituiu uma festa religiosa, a procissão dos tabuleiros. Realiza-se de 4 em 4 anos. É um dos espetáculos mais animados, mais bonitos, mais coloridos do folclore religioso português. São raparigas das aldeias, das 16 freguesias, que levam uns tabuleiros de cana e de vime para serem levezinhos. E nesses tabuleiros vão outras canas com pães enfiados e com uma ornamentação floral muito vistosa, com os malmequeres amarelos, com as papoulas vermelhas, com os lírios brancos, e conseguem efeitos de uma beleza enorme. Esses tabuleiros dão volta à cidade. Essa festa faz-se aqui em Tomar de 4 em 4 anos. Este ano é ano de festa, é em julho, há 8 dias. Vem gente de toda a parte, porque o tomarense é um imigrante. Há tomarenses por todo o lado. E a obra dos tomarenses é notável. Devo-vos dizer que há 50 anos, a construção civil de Lisboa, as avenidas novas, as chamadas avenidas novas, foram todas construídas por construtores civis de Tomar, homens de Tomar, que feitos a si próprios e com uma capacidade de realização e de iniciativa enorme. Essas avenidas são ainda uma obra de Tomar. Quando os judeus foram expulsos de Espanha, muitos deles foram se instalar em Tomar. E isso deu à população um dinamismo e uma força económica enorme. Eu penso que é daí que vem esta ideia de que em Tomar se faz tudo. Simplesmente, passados alguns anos, cria-se um serviço do Santo Ofício e o Santo Ofício fez uma perseguição
brutal aos judeus. Matou muitos, queimou muitos, prendeu os outros, fugiram os que puderam, fugiram para a Holanda, fugiram para a Itália, fugiram para a Inglaterra, e os negócios morreram. No século XVII, o mar entra num período de crepúsculo, exatamente em virtude da saída dessa população, que aliás tinha sido ajudada pelo próprio Estado. Em Tomar, ainda hoje, aqui pode-se ver a sinagoga, que eu penso que é a única sinagoga antiga do século XIV que existe em Portugal, porque houve uma verdadeira destruição cultural de tudo quanto dissesse respeito aos judeus. Livros, objetos de culto, tudo foi destruído. Mas a sinagoga de Tomar continua aberta, foi pago pelo infante Dom Henrique. O Estado, nessa altura, não só não perseguia, como pelo contrário, apoiava os judeus, que eram uma das classes mais produtivas que havia em Portugal. No século XVIII, a Ordem tem um papel, sobretudo honorífico. Em 1834, é extinta, como todas as ordens em Portugal. O convento é declarado Património da Humanidade e é um momento magnífico. Serviu, depois de cadeia, tribunal, finanças, repartição, até de residência, do ministro António Bernardo da Costa Cabral, mas em 1930 voltou à posse do Estado. Há muitos outros monumentos em Tomar, a igreja de São João Batista, a igreja de Santa Maria do Olival, o aqueduto de Pegões, mas uma tarde é pouco para conhecer esta cidade fascinante. Thank you.